Aqui dentro do plano de PCTA não tem carimbo. Esse plano que elaboramos, o branco olhar, brancos gosta de ler no papel, está tudo explicado aqui. É, o povo Yanomami protegeram há muitos anos antes os brancos chegar. Nós, Yanomami Yekuana, escrevemos este documento na língua de vocês para que o governo federal nos consulte antes de afetar a vida do povo Yanomami. O povo da cidade, ele não conhece, ele não sabe falar nossa língua Yanomami, ele não sabe de nada, mas ele sabe falar, ele sabe pilotar, sabe destruir, sabe desmatar, sabe poluir rio, sabe estragar nossa terra mãe, mas proteger, ele não sabe. Nós sabemos,